Fala pessoal, André aqui, beleza? E hoje um teste para vocês. Faz tempo que não aparece teste no canal, mas as metodologias de teste já estão criadas e vai ter bastante teste aqui. CPUs coolers, water coolers, agora a gente está fazendo esse teste de placas-mães, processadores, gargalos. Então se inscreve no canal já para não perder, tá? Esse vídeo foi prometido já há bastante tempo para vocês, onde a gente ia testar uma X570, que é o chipset, o último chipset para AMD Ryzen, contra uma placa mais antiga, né? E eu consegui achar aqui uma B350 da Gigabyte. Essa aqui é uma placa mãe da ASUS, essa aqui é uma da Gigabyte. Não levem as marcas em consideração, eu tô levando aqui somente o chipset e vou dar algumas dicas e comentar o desempenho que teve de diferença aqui, tá? Primeiramente, eu quero comentar também quais foram as configurações utilizadas para fazer esse teste, tá? Nós colocamos em ambas as placas um Ryzen 3800X, não está em overclock, colocamos aqui aquele Red Cooler, colocamos 16 GB de memória, 3000 MHz e colocamos uma 2080 Ti. Fizemos algumas capturas de jogos em Full HD, fizemos 3D Mark, mas eu achei tão irrelevante para colocar no vídeo, e também o Cinebench, né? Então dá para ter uma boa diferença aqui se é que tem desempenho de uma placa-mãe de um chipset mais velho para um chipset mais novo. Já já vou comentar para vocês também algumas diferenças de um para o outro e o que vocês têm que cuidar na hora de comprar. Eu sou proprietário de uma loja, né? Eu e o Jonas somos os proprietários da Shipyard. Nós vemos direto pessoas comprando placas-mães erradas para sua configuração. Na verdade, não é errada, mas não muito bem balanceada. Ou o cliente quer colocar um processador ultra high-end com uma placa-mãe de entrada, ou vice-versa, né? O que eu mais vejo é pessoas comprando placas-mães mais caras com processadores mais simples, na esperança de que vai ter algum tipo de diferença de desempenho. E é isso que nós vamos tirar agora, fazer um tira-tema aqui para vocês, né? Eu tô com a minha colinha aqui na mão, tá? Eu fiz todas as capturas de tela desses testes. Se vocês quiserem ver as capturas de tela completa, deixe nos comentários. Senão eu só vou mostrar o final de cada uma delas, tá? Mas então, B350 versus a X570 no The Witcher. A B350 fez 141 frames e a X570 138. Na verdade, dentro de uma margem de erro, cara, foi exatamente o mesmo desempenho, né? Não tem como a gente falar que por 3 frames, numa quantidade dessa de frames, seja o fator de desempate de uma para outra, tá? A gente tem aqui também o Red Dead Redemption, cara, que é um jogo extremamente pesado e bem mal otimizado, que na B350 fez 107 frames e na X570 106, cara. Foi um frame de diferença dentro da margem de erro ali, então não tem problema nenhum, né? Acho que a gente tá seguindo, acho que existe um certo padrão aí. Monster Hunter World, cara, 124 frames pra B350, 119 pra X570, tá? Então ele teve 5 frames de diferença, mas dentro da margem de erro também, porque 124 para 119, acho que também não dá para dar vitória para alguém, né? Oh, malditos. Total War, True Kingdoms, cara, 119 para B350 e 116 na X570. A gente tá vendo que daqui a pouco dá um frame de diferença a menos para X570, talvez. E, cara, a gente fez o teste do Cinebench, tá? O Cinebench, ele é, eu acho, particularmente, eu acho um programa completamente irrelevante, tá? Mas nesse caso a gente queria ver se por essa X570 ter um conector de 8 pinos e um de 4 no processador, daqui a pouco ela puxa um clock maior. É o que a gente até viu nos benchmarks ali, a gente viu que às vezes o clock aqui ficava 50 MHz a mais do que essa aqui, e eu pensei, caraca, então talvez no Cinebench isso dê uma diferença absurda. E no Cinebench a B350 ficou 4.845 contra 4.888 da X570, tá, galera? Então, o que eu tenho para dizer para vocês, velho? Aquela questão de testar placas-mães tem um motivo dos sites terem parado de testar placas-mães já faz uns 8 anos, eu acho. Porque placas-mães, pessoal, não estão entregando mais desempenho. Eu vou comentar para vocês em que caso compraria uma X570 e em que caso compraria uma placa-mãe mais simples. Eu nem vou dar a B350, porque tem diversos modelos mais simples para Ryzen que vocês podem escolher aí pelo mercado, tá? Mas a questão é a seguinte, cara. Se tu quiser colocar uma X570, ela vai ser visto, quiser colocar um Ryzen 3900, por exemplo, o X, não é compatível com a B350, né? Então, uma X570 para te montar, ao meu ver, uma configuração ultra high-end. Um Ryzen 3900X, encher de memória, encher de HD, encher de SSD. Apesar de que essa B350 que a gente tem aqui,
ela já dá para colocar um SSD M2, já dá para colocar 64 GB de memória, 4 Pentium de 16, se tu quiser, e dá para botar até um Ryzen 3 e 800X. Você precisa, essa aqui tá, tem espaço ainda para um SSD M2 e tem ainda 6 SATAs, né? Correto? 6 SATAs. André, eu preciso de mais SATAs. Vai para uma X570, que tem pelo menos 8. Entendeu? Eu preciso de mais do que o Ryzen 3 e 800X. Vai na X570. Eu preciso de uma memória com frequência maior. Isso eu acho que é um dos grandes benefícios da AMD. Frequências mais rápidas, frequências mais altas, fazem com que você tenha um desempenho adicional. Obviamente, no AB350 você vai ter uma limitação ali, onde a X570 tem um alcance muito maior. Obviamente que uma placa-mãe high-end dessas tem também muito mais compatibilidade com milhares de pentes de memória a mais. Então, se tu quiser fazer uma coisa mais maluca, uma X570 seria o recomendado para você e não uma placa de entrada. Mas, sinceramente, sendo proprietário de uma loja, como a gente comentou agora há pouco, uma B350 ou placas mais simples, que eu digo, na verdade, qual que é a outra simples que tem também, Jonathan? B450 é a atual. A B450 é a atual. A B450 era a que eu estava usando para fazer os testes no Papa Hardware. A nossa B450 acabou estragando, ela já estava bastante tempo parada. E eu coloquei essa aqui e fiz os testes, cara. O que eu posso dizer para vocês, cara, uma placa-mãe mais simples, ela vai conseguir atender 95%, 99% do público nacional, velho. Eu vejo pessoas comprando isso aqui às vezes e eu falo, cara, por que que tu não deixa de comprar uma placa-mãe mais cara e bota um pouco mais de dinheiro num SSD ou numa placa de vídeo ou num water cooler ou sei lá, em alguma outra coisa. E o cliente, não, mas eu quero essa placa porque é meu sonho ter uma placa de R$2.000 e tal. E eu entendo, cara, às vezes é o sonho do cliente ter um determinado produto, querendo ou não, isso existe, né? Mas o que eu recomendo é X570, cara, configurações high-end, velho. Configurações 3. E tem uma série de outras questões que a gente pode comentar aqui. Essa placa aqui, ou as placas mais simples, AMD Ryzen, tô colocando todas elas no mesmo balaio, não são recomendadas para você fazer overclock. Dá para fazer? Dá. É recomendado? Não. Aqui não, aqui tu pode fazer overclock no processador, um overclock na placa de vídeo. Tem toda uma questão, tem todo um ecossistema, assim, por dizer, programado para... São componentes de melhor qualidade para você fazer isso, entendeu? O que, ao meu ver, na grande maioria dos casos, ainda não compensa o custo. A não ser que você está montando um PC high-end, um 3900X, um 3970, sei lá. Algum desses processadores que a gente ainda não recebeu da AMD aí, tá? Mas, cara, o que eu queria dizer era bem isso, velho. Foi bem demorado fazer esses testes, cara. Então, por favor, deixe um like, deixe um comentário para estimular a gente também a fazer mais testes desse tipo, tá? Desculpa não ter câmera na mão ou alguma coisa mostrando, mas tem todas as capturas aí. Se alguém quiser mais informações, deixe aqui nos comentários, tá? Então, era isso que eu queria falar para você. Cara, eu particularmente compraria somente se fosse uma máquina ultra high-end. Se eu fosse montar uma máquina pra mim, com certeza eu montaria com uma X570, porque eu ia aloprar em processador, memória, SSDs e tudo mais, e não compraria uma dessas, mas eu sou aquele usuário, eu sou aquele 1%, eu sou aqueles caras que vai botar o do bom e do melhor, então, obviamente, uma X570 seria uma boa opção. Caso contrário, você seja um dos 99% ou 95% do resto da população, uma placa-mãe mais simples pra AMD Ryzen, cara, não vai te dar perda de desempenho. O que ela pode limitar são as capacidades de expansão, daqui a pouco a disponibilidade de uma memória RAM mais rápida ou alguma coisa do tipo. Então, bem interessante, cara. Uma dica que eu dou para vocês é do fundo do meu coração, acessem sempre o site da placa-mãe que vocês estão querendo comprar e deem uma olhada nas especificações, deem uma olhada de lista de memórias compatíveis para você evitar de comprar daqui a pouco uma memória com uma frequência alta e não ter a compatibilidade. Isso não vai acontecer numa X570, porque tem um escopo muito maior, alcança muito mais memórias, mas numa placa mais simples é limitada. Ela é mais simples, ela é mais barata também por causa disso, tá, galera? Então era isso aí, quiserem mais testes... de placa-mãe não, né? Vamos testar outra coisa, vamos testar memória, vamos testar HD, HD contra SSD, vamos testar alguma outra coisa, porque placa-mãe, cara, nós temos uma versão desse vídeo também com placas-mães da Intel, que o resultado também foi o mesmo, tá? Vocês podem procurar aí no canal, se a gente lembrar, a gente vai deixar na descrição. Era isso aí, um grande abraço, um agradecimento especial para os membros aqui do canal, cara. No final do vídeo vocês vão ver que vai aparecer uma tela com os nomes dos membros aí atualizados. Muito obrigado a vocês, se você quiser virar membro do canal, basta clicar ali no Seja Membro aqui do canal e olhar ali quais os tiers e quais os benefícios que você pode ter. Um grande abraço, valeu e tchau, tchau!